Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu tô bem, muito obrigada. Meu nome é Amanda Carey e esse é o meu canal. Pois é, depois de tanto tempo sem postar vídeo, eu resolvi aproveitar as minhas férias e hoje trazer aqui pra vocês um vídeo que eu tinha prometido, naquele vídeo lá que eu ensinei como eu personalizei o meu notebook por fora. E nesse aqui eu vou mostrar como personalizar o notebook por dentro. Pra ser mais específico, eu vou mostrar pra vocês como mudar o plano de fundo, a página inicial do Chrome e também como alterar o cursor do mouse e os ícones da área de trabalho. E antes de começar o vídeo, não esquece aí de deixar o seu like e o seu comentário e também verifica se você tá aí inscrito no canal e tá com o sininho de notificações ativados para receber notificação sempre que eu postar um vídeo por aqui. Sem mais enrolações, vamos logo lá pro vídeo. Antes de começar, eu só quero lembrar vocês que o meu Windows está atualizado já para a versão 11, mas tudo que eu vou mostrar aqui para vocês se faz do mesmo jeito na versão 10. Eu sei porque quando eu tinha a versão 10, eu testei todas essas personalizações lá e se faz do mesmíssimo jeito. A única diferença entre a versão 11 e 10 são mais as animações e a estética, né? As caixas de diálogo têm a borda mais arredondada, tem a opção de deixar as caixas translúcidas, tendo um pouco de transparência. Então, a diferença é mais em questão visual do que qualquer outra coisa. Então, a mesma coisa que eu fizer aqui, vocês conseguem fazer na versão 10. A primeira coisa que a gente vai fazer, então, é mudar o cursor do mouse. Eu vou estar deixando aqui na descrição uma pastinha para vocês baixarem os cursores que vocês vão precisar para isso. Então, vocês vão lá na barra de pesquisa e procurar o painel de controle. Quando vocês entrarem, vai ter outra barrinha de pesquisa para vocês digitarem. E vocês vão escrever mouse e clicar no ícone que aparece. E então irem ali em cursores. Acontece que vocês vão ter que mudar cursor por cursor. Então vocês vão procurar, abrir a pastinha que eu deixei para vocês. E aí vai aparecer esses cursores. E aí vocês vão ter que alterar um por um, clicando no equivalente e apertando ali em abrir. E vocês vão fazendo isso com todos. Esses cursores que eu deixei pra vocês são cursores semelhantes ao que tem no MacBook. Porque eu achei eles bonitinhos, eles são pretos. E a rodinha de carregar deles é tipo um arco-írisinho e eu acho isso legal. Mas vocês podem procurar na internet também outros cursores que vocês preferirem. Dá pra você colocar qualquer tipo de cursor aí que você quiser. E depois também vocês conseguem salvar tipo um preset pra vocês não terem que ficar mudando toda vez. No caso, eu já tenho ele salvo aí como Mac. E aí, depois de mudar todos, é só dar um aplicar e apertar em OK, que já vai estar tudo mudado. A próxima coisa que a gente vai fazer é mudar o plano de fundo. Para isso, vocês vão pesquisar configurações e ir na aba personalização. Então, ir na aba tela de fundo. Para mudar, vocês têm que certificar de que ali em cima vai estar habilitada a opção de imagens. E aí, pesquisar no computador de vocês a imagem que vocês querem colocar. Para achar imagens legais para vocês usarem de wallpaper, vocês podem ir lá no Pinterest, que é o melhor lugar para achar imagens legais, e digitar wallpaper notebook. Vai aparecer muitas e muitas referências para todos os gostos e todos os estilos. Eu tenho uma pasta só para wallpapers e eu escolhi esse daí que eu tirei lá na Unicamp um dia que eu fui com alguns amigos assistir o pôr do sol e eu achei que essa imagem ficou bem legal e eu gosto muito dela, então vou deixar ela como meu plano de fundo. Depois, voltando em personalização, a gente vai na tela de bloqueio e eu quero deixar a mesma imagem, mas se vocês quiserem colocar uma imagem diferente, tá tudo bem também. Depois, em personalização novamente, a gente vai em cores e eu gosto de deixar o tema do meu notebook escuro. É para todas as abas aparecerem aí em tema escuro e também gosto de deixar ativado a opção de transparência, né, para ficar meio translúcido todas as abas. Agora eu vou escolher uma cor de destaque e como o meu fundo é meio alaranjado, eu vou seguir mais ou menos nessa paleta de cores e colocar a cor laranja. E aí todos esses detalhezinhos aí do notebook vão aparecer em laranja. Agora, por último, a gente vai na barra de tarefas e eu vou desabilitar esse bate-papo que fica ali na minha barra de tarefas, porque eu não utilizo. Uma coisa que eu uso também é um programinha chamado Translucid TB,
que deixa a minha barra de ferramentas transparente. Eu gosto assim, ele fica aparecendo ali naquela abinha, caso eu queira tirar também, é só apertar a linha Exit. E eu vou estar deixando o link dele para vocês baixarem aqui também na descrição, com um videozinho mostrando como instalar e tudo mais. Agora a gente vai personalizar a nossa página do Chrome. Eu gosto de usar o Chrome, tem também como personalizar o Edge, mas como eu uso só o Chrome, eu vou mostrar só ele aqui pra vocês. Então o que a gente vai fazer primeiro é mudar as cores. Eu, como disse, estou seguindo essa paleta meio laranja, então eu escolhi aí essa cor laranja e tem como colocar a cor que você quiser. Infelizmente no Chrome a gente não tem como upar uma imagem para deixar de fundo, então tem que escolher entre essas imagens que estão aí. E eu gostei dessa daí que tá na aba Terra, que eu achei ela bem bonitinha, achei que combina com o resto da personalização. Agora eu vou mostrar para vocês a coisa mais legal, que é como alterar os ícones aí do seu desktop. Para isso vocês vão abrir no Google e pesquisar ícones. E aí vão ter vários sites, eu gosto de usar esse daí que vocês estão vendo, porque eu acho que ele tem ícones super legais e eu gosto da interface dele também. Então é só pesquisar o nome do aplicativo ou programinha que você quer mudar e aparecem várias opções. Eu resolvi escolher tudo mais ou menos nesse estilo meio de aplicativo de celular. Então todos os ícones que eu baixei foram mais ou menos nesse padrão. É importante vocês fazerem o download dele em formato ICO, porque é só assim que vocês vão conseguir mudar lá dentro das propriedades. Então, depois de fazer o download, ele vai aparecer lá na sua pasta de downloads normalmente. É legal vocês saberem também que, caso vocês queiram, é super possível vocês criarem os próprios ícones de vocês, caso vocês tenham algum conhecimento de Photoshop ou qualquer outro programinha nesse estilo. É só importante lembrar que para isso vocês vão precisar converter de imagem para ponto ICO. Depois de baixarem todos os ícones que vocês querem, é importante vocês deixarem eles todos juntos em uma pastinha só, porque assim vai ficar mais fácil localizar e você não vai acabar apagando ele sem querer. E depois disso é só você clicar com o botão direito em cima do aplicativo que você quer mudar e ir em propriedades. De propriedades vai aparecer essa abinha para vocês e vocês vão ir em alterar ícone. E aí vocês vão em procurar e achar o íconezinho que você quer mudar. E aí só dá um ok, um aplicar e um ok novamente. E vocês vão ter mudado o ícone na área de trabalho de vocês. Eu fiz isso com todos os aplicativos que eu queria e agora eu quero mudar a lixeira. Só que para mudar a lixeira é um pouco diferente. Vocês vão ir lá dentro de configurações em personalização, em tema, e lá embaixo vai ter as configurações dos ícones na área de trabalho. E aí vocês vão ver que tem dois ícones de lixeira, um para lixeira vazia e o outro para lixeira cheia. Então, caso vocês queiram mudar, vocês vão precisar baixar os dois iconezinhos e mudar eles separadamente. Depois de mudar, é só dar um aplicar em OK e já mudou o ícone lá na área de trabalho. E quando eu esvazio a minha lixeira, ele já fica com o outro ícone que eu tinha estabelecido para ele. Eu não gosto de ter muita coisa na minha área de trabalho, então eu coloquei alguns desses atalhos dentro dessa pastinha aí chamada atalho, que são programas que eu não uso tanto. E aí eu deixei menos coisa na minha área de trabalho, porque é o que eu prefiro. E aí ficou assim a tela de bloqueio, o nosso desktop. E a nossa página inicial no Chrome. E esse foi o vídeo, gente. São mudanças simples, mas que trazem toda uma personalidade para o notebook. Eu espero que vocês tentem fazer aí na casa de vocês e me falem se vocês gostarem. Antes de sair do vídeo, confere aí se você deixou o seu like, deixa para mim também o seu comentário me falando o que você achou do vídeo e o que você faria para personalizar o seu notebook. Também não esquece de ver se você está inscrito no canal e se o sininho de notificações está ativado, tá? Se tudo der certo, semana que vem, nesse mesmo canal, nesse mesmo horário, nessa mesma plataforma, com essa mesma pessoa que vos fala, tem vídeo novo. Beijinhos!